Marcelo, é uma vida ali, cara. Vai chamar um dorado. Tá mesmo? Tá, mano, fumaça tomou mais preto. Ó, a caminhonete já saiu pra trás, ó. Olha lá, ó, arremeteu lá. Pô, mas bombeiro. Acho que foi do Puxa, cara. Acabou de falar, foi o tanque foi da América. Mas foi o tanque da América que pegou fogo. Falou que foi o tanque da América, não é, Renato? Foi o tanque da América, o E os dois lá do lado? Chama. Fechado o aeroporto. 100%. Vamos decolagem. Não sei se. Tira a pista no zero esquerdo. Ali mantém o zero esquerdo pra quem vai ver. Tira a print azul que arremeteu. Não, tá mandando mensagem perguntando se o homem tá pegando fogo. Olha lá que a gente tá registrando aqui. Aconteceu isso mesmo. スタッガード式のビジネスクラスを導入していて快適性も高まっているようです。あ、割と安定してますね。ここでは風が。あとは滑走路の近辺でローレベルウィンドシェアがないかどうか。あ、お、お、ちゃんとウィングローに持ってきました。ウィングローに持ってきまして風向きに。